Olá, seja bem-vindo mais uma vez ao nosso canal Polo Norte Cursos. Eu sou Leandro Moraes e esse é um vídeo em que eu tenho certeza que vai tirar uma grande dúvida que você, técnico, muitas vezes ainda tem e você também, cliente, que é: a minha geladeira fosfree está fazendo muito barulho na altura aqui do congelador, barulho, estalos, está dando pipoco. Isto é normal ou não é normal? Eu tenho uma geladeira nova. Será que isso é normal acontecer também com esta geladeira nova? Então, a explicação que eu irei te dar aqui nesse vídeo, até o momento eu não vi uma explicação semelhante a esta no YouTube, tá ok? Então, é muito interessante para você. Então, se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para estar recebendo novas dicas e deixe um like já para fortalecer. Conto com você. Vamos então à explicação deste fenômeno. Bem, para você entender o que acontece com a sua geladeira fosfree, não importa se ela é Consul, Electrolux, Brastemp, Panasonic, LG, Continental, não importa. Esse fenômeno ele acontece com praticamente todas as geladeiras fosfree, diferente das geladeiras de antigamente. Então, se você pegar uma geladeira que não é fosfree, que é uma geladeira mais antiga, aquela geladeira mais antiguinha de uma porta, dificilmente você ouvirá este barulho, tá ok? Por que que você não ouvia esses estralos em geladeiras mais antigas? Porque aquelas geladeirinhas mais antigas, ela tinha um material que ficava ou fica entre a chapa lateral da geladeira e o seu gabinete, né? Também na parte traseira, toda envolvida. Que material era esse, Leandro? A chamada lã de vidro, uma espécie de colchão feita com material em vidro. Então este material não causava este fenômeno de estralos na geladeira, barulho, você não ouvia isto, tá? Esse tipo de barulho. Mas com o passar do tempo, aquele material ali ele ficou, acredito eu, obsoleto, ficou um material assim com custo-benefício com certeza mais caro aí para as empresas que fazem a geladeira e foi substituído, tá? Então as geladeiras de hoje, as fosfree, elas usam material que vem entre a chapa da geladeira e o gabinete, aquela parte branca interna aqui da geladeira. Este material é o poliuretano, ou a conhecida espuma expansiva. Então, por que dá esses barulhos, principalmente à noite, quando está silêncio, tá? Durante o dia, também você vai ver esses barulhos. E à noite, ele dobra aí. Porque este material chamado poliuretano, ele sofre o quê? Uma variação térmica de temperatura. E no momento em que ele sofre essa variação térmica de temperatura, aquele material ele se contrai e depois há uma dilatação. Neste momento acontece o quê? Os pipocos, os estralos, muitas vezes você até assusta. Pou, pou, né? Aqueles pipocos altos ali, né? Você está lá na sala ou está no quarto e ouve aqueles barulhos na geladeira. Aí você pensa, meu Deus, será que isso é problema? Eu vou ter que trocar de geladeira? Será que a minha geladeira ela vai dar defeito porque está fazendo esse barulho? Certamente não, tá? Como eu disse, esse fenômeno é um fenômeno que ocorre por conta deste material. Então dificilmente você vai ter uma geladeira fosfree que não vai apresentar este barulho. Mas há também alguns outros tipos de barulho que ocorre aqui no congelador da geladeira, o evaporador, que é diferente, já não é os estralos, é algum barulho como se estivesse pegando algo. Isso ocorre também porque a geladeira fosfree, ela cria gelo sim, mas você não enxerga através da capa que envolve aqui no evaporador dela, fica escondido, tá? No evaporadorzinho ela vai criar gelo, mas ela vai fazer o seu degelo de tempos em tempos. E se tiver com algum problema nessa geladeira, que seja nenhum sensor de degelo ou em um fusível térmico, uma resistência, tá? Ou até mesmo na placa eletrônica, o que ocorre? Essa geladeira ela não vai fazer o degelo e o motoventilador certamente irá pegar ali no gelo formado no evaporador, irá fazer um barulho também aqui dentro do congelador dela. Então isso aí já não é o fenômeno que eu te falei aqui, mas um problema mecânico, um problema nos componentes elétricos
e eletrônicos da geladeira. Então é necessário aí, quando esse barulho for diferente, né, você vê que não é estralos, né, pipocos, então é necessário que você chame aí um técnico capacitado para fazer os devidos testes. Ou você mesmo, se preferir, no nosso canal aí nós temos dica de como você olhar. Tá ok? Espero que você tenha de uma vez por todas tirado essa dúvida e fique tranquilo, os pipocos são normais. Então, se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva, deixe um joinha e um forte abraço para você. Nos vemos na próxima aula.